correndo risco de estar na primeira, segunda rodada, terceira, e no momento não sei se vai gastar. Picolé. Aí. Pô, tu tá me filmando mesmo. Tô filmando. Isso. Botar no meu blog pra contar o grande jogador que você foi e é. Olha a camisa aí, galera, ó. Aí. Esse povo não tem vergonha de ver isso, não? Vieram matar o futebol do Gama, né? Mataram. Tá passando os velhos tempos, não tá, Santana? É, mas os cartões aqui do Gama matam tudo, de samba a futebol. Tem que fundar um novo Gama, rapaz. Esse aí já era. É ou não é, meu irmão? Tô errado? Tá certíssimo, meu irmão. Quanta gente enriqueceu? Quanta gente enriqueceu? Muita, né? Muita. Cadê a homenagem ao seu Ângelo? Cadê a homenagem ao Jaime? Cadê a homenagem ao seu Zé? Tá eu que conheço a homenagem. Cadê a homenagem ao Santana, Manuel Silva, Manuel Ferreira, Roldão? O time é campeão do Brasil. E esses babacas não sabem que esse time é campeão do Brasil. Eles não dão valor. Não, eles dão valor sim, eles levam o valor agregado, né? Agregado. É. Eles chegam com as camisas e a gente agrega o valor nos nossos craques, né? Cadê a escolinha? Olha lá, seu Anjo cuidando lá. Eu tô propondo pro Santi pra botar a seleção do Gama pra jogar contra o Gama, pra gente ganhar de goleada. Oh, boa ideia. Não, propus pro Santi e propus pro prefeito ali agora. Quer ver se o prefeito tem culhões, se ele é macho, pra chamar o time do Gama pra jogar com a seleção do Gama pra gente dar de goleada. Basta os veteranos. Isso não é molecada, não. É ou não é, Santana? Pode chamar. A gente ganha dele. É isso aí, mano. Ah, pode crer. Isso aqui vai pro YouTube, vai pra internet. Beleza, mano. Isso aí. Isso aqui é conversa mesmo, é papo de homem. Coisa, por isso. É. Nem que seja gritar. E eu tenho 200 alunos todo semestre. E eles veem isso aqui. Isso aqui é história. Não, meu irmão? A gente faz história nessa cidade, né? Desse jeito. Eu botei a fala do prefeito ali dizendo que vai cuidar da cidade do futebol amador. Vamos ver. Meu pé aqui, velho. Eu tô com o pastor aí, negão. Bota o pulo no barraco e vai dar frente.